Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Capela Sistina, no Vaticano, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na festa do batismo do Senhor. Na Capela Sistina, as pinturas, como podemos ver, como imagens de um livro, tornam as verdades expressas nas Sagradas Escrituras mais compreensíveis. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvana e José. Uma saudação às emissoras de rádio, de televisão e a você através das nossas redes sociais, que a partir deste momento, nesse 7 de janeiro, estão coligados conosco diretamente na Capela Sistina. Neste local, inaugurado pelo Papa Júlio II em 1512, realiza-se, recordamos, o conclave e o Papa é eleito. Nesse extraordinário cenário renascentista, mais de 5 milhões de pessoas admiram todos os anos obras-primas artísticas que se baseiam na Bíblia. Em particular, os 9 painéis centrais que retratam histórias do livro do Gênesis, incluindo o dilúvio e o subsequente renascimento da humanidade com a família de Noé. Cena esta provavelmente interligada com a primeira carta de Pedro, onde a água do batismo é vista como um sinal profético da água do batismo, do qual emerge uma nova humanidade. E nesse cenário extraordinário, sob a abóbada da Capela Sistina, onde o olhar é capturado pelo afresco do juízo final de Michelangelo, serão batizadas 16 crianças, filhos de funcionários do Vaticano ou da Santa Sé. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz seja com voi. Paz esteja convosco. Ele está no meio de nós. Agora o diálogo com os pais no início da celebração. Com pais, padrinhos e madrinhas. Com o rito do batismo. No início dessa celebração, dirijo-me a vocês, padrinhos e madrinhas, com as perguntas próprias do rito do batismo. Que nome escolheram para seu filho? Cada um agora dá o nome dos seus filhos. Alberto, Bianca, Luigi, Gia e Giulia. Matilde, Francesco, Leonardo, Simon, Natale, Armando, Cesare, Bernardo, Romeo, Laura, Rafael, Norbert, Francesco. Per i vostri bambini, che cosa chiedete? O que pedem a Igreja de Deus para seu filho? O batismo, respondem. Queridos pais, ao pedir o batismo para seus filhos, vocês se comprometem em educá-los na fé, para que na obediência dos mandamentos aprendam a amar a Deus e ao próximo como Cristo nos ensinou. Vocês estão conscientes dessa responsabilidade? E eles respondem sim. E continua o Papa, e vocês, padrinhos e madrinhas, estão dispostos a ajudar os pais nessa tarefa tão importante? E a resposta, sim. Agora o sinal da cruz, na testa das crianças. Queridas crianças, com grande alegria, a Igreja de Deus as acolhe. Em seu nome, eu lhes traço o sinal da cruz. E depois de mim, também os seus pais, padrinhos, façam o mesmo sobre seu filho, um sinal de Cristo Salvador. Neste momento, então, o sinal da cruz na testa das crianças. Santo Padre, os pais e os padrinhos traçam, então, na testa de cada criança, o sinal da cruz.
Batismo, fundamento de toda a vida cristã. O pórtico da vida no Espírito, a porta da vida espiritual. A porta que dá acesso aos outros sacramentos. Pelo batismo, nós somos libertos do pecado e regenerados como filhos de Deus. Tornamos-nos membros de Cristo e somos incorporados na Igreja e tornados participantes da sua missão. Reza o Catecismo da Igreja Católica. Chama-se batismo por causa do rito central com que se realiza. Batizar, batizem, em grego, que significa mergulhar, imergir. A imersão na água simboliza a sepultura do catecúmeno na morte de Cristo, de onde sai pela ressurreição com Ele como nova criatura. Pelo batismo somos portadores da palavra de Cristo, que serena, que inflama e aquieta as consciências feridas. Santo Padre continua a traçar na testa de cada criança o sinal da cruz. Um por um. Os pais se aproximam do Santo Padre. Temos o elenco então das crianças: Romeu de Corral, Emma Cecília Kopp, Laura Sucente, Rafael Warelli Ber, Simon Natanael, Vitória Stefanuzzi, Francesco Longo, Alberto Grando Roma, Giulia Sena, Luigi Morfini, Leonardo Caporaso, Armando Cesare, Bianca Bassetti, Matilde Benzi, Maria Paula Griglione e Matteo Martini. São, portanto, 16 as crianças que hoje são batizadas. O rito essencial do sacramento do batismo significa e realiza a morte para o pecado e a entrada na vida da Santíssima Trindade através da configuração com o mistério pascal de Cristo. O batismo é realizado do modo mais significativo pela tríplice imersão na água batismal, mas desde tempos antigos a gente vê que nós temos como rito quando se derrama 3 vezes a água sobre a cabeça da criança. Essa tríplice infusão na Igreja Latina é acompanhada pelas palavras, então, do ministro: eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Signore pietà. Senhor, tende piedade de nós. Gloria a Dio nell'alto dei cieli.
Preghiamo. Oremos. Dio onnipotente ed eterno, che dopo il Pai Todo-Poderoso e Eterno, que sendo Cristo batizado no Jordão e pairando sobre ele o Espírito Santo, o declarastes solenemente vosso Filho, concedei aos vossos filhos adotivos, renascidos da água e do Espírito Santo, perseverar sempre em vosso amor, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. E passamos agora para a liturgia da palavra. É Deus quem nos fala. Estamos transmitindo ao vivo da Capela Sistina no Vaticano a Santa Missa presidida pelo Santo Padre com o rito do batismo. Na festa do batismo do Senhor, e nós no Brasil hoje celebramos a Epifania do Senhor. Leitura do livro do profeta Isaías. Ó todos que estáis com sede, vinde buscar água. Quem não tem dinheiro, venha também. Comprar para comer, vinde comprar sem dinheiro, vinho e mel, sem pagar. Para que gastar dinheiro com as coisas que não alimentam? Por que trabalhar tanto pelo que não mata a fome? Escutai, ouvi bem o que eu digo, e comereis o que há de melhor. O vosso paladar se deliciará com o que há de mais saboroso. Atenção! Vinde procurar-me, ouvi-me e tereis vida nova. Farei convosco uma aliança definitiva, um compromisso firme com Davi. Fiz dele uma autoridade entre os povos, um guia que dá ordens às nações. E vais agora convocar uma gente que não conhecia, gente que nunca te conheceu virá, correndo te procurar, por causa do Senhor teu Deus, do Santo de Israel, que te glorificou. Procurai o Senhor enquanto é possível encontrá-lo, chamai-o por ele, agora que está perto. Que o malvado abandone o mau caminho, que o perverso mude seus planos. Cada um se volte para o Senhor, que vai ter compaixão. Retorne para o nosso Deus, imenso no perdoar. Pois os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, e vossos caminhos não são os meus, oráculo do Senhor. Pois tanto quanto o céu acima da terra, assim estão os meus caminhos acima dos vossos, e meus pensamentos distantes dos vossos. E como a chuva e a neve que caem do céu, para lá não voltam, sem antes molhar a terra, e fazê-la germinar e brotar, a fim de produzir semente, para quem planta e alimento, para quem come. Assim também acontece com a minha palavra. Palavra do Senhor. Gioia alle sorgenti della salvezza. Como resposta à primeira leitura, Salmo responsorial. Com alegria tirareis água nas fontes da salvação. Isaías, capítulo 12, versículos 2 e 6. Salvezza, io avrò fiducia, non avrò timore. Eis o Deus que me salva, eu confio e nada temo. O Senhor é minha força e meu alegre canto. O Senhor é a minha salvação. Louvai o Senhor, aclamai o seu nome. Divulgai entre os povos as proezas que ele faz. Comemorai, sublime é o seu nome. Com alegria tirareis água nas fontes da salvação.
cantate in al Signore, perché ha fatto cose eccelse. Le conosca tutta la terra. Canta ed esulta. Cantai ao Senhor. Ele fez maravilhas. Seja isso conhecido pela terra inteira. Clama e grita de alegria, tu que moras em Sião, pois o Deus Santo de Israel é grandioso em teu meio. Com alegria tirareis água nas fontes da salvação. Passamos agora à segunda leitura, na primeira carta de São João Apóstolo, capítulo 5, versículos 1 a 9. La prima lettera di San Giovanni Apostolo. Carissimi, chiunque crede che Gesù... Carissimos, todo aquele que crê que Jesus é o Cristo, foi gerado de Deus, e quem ama aquele que gerou, amará também aquele que dele foi gerado. E esse é o nosso critério para saber que amamos os filhos de Deus, quando amamos a Deus e pomos em prática os seus mandamentos. Pois amar a Deus consiste nisso, que observemos os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados, pois tudo o que foi gerado de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que venceu o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Esse é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não somente pela água, mas pela água e pelo sangue. E o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Assim são três que dão testemunho: o Espírito, a água e o sangue. E os três são unânimes. Se aceitamos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior. Tal é o testemunho de Deus, pois Ele deu testemunho a respeito de seu Filho. Palavra do Senhor. E aclamação ao Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. João, vendo Jesus vindo em sua direção, disse: Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Marco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. In quel tempo Giovanni proclamava: Viene dopo di me. Naquele tempo João proclamava: Depois de mim vem aquele que é mais forte do que eu. Eu nem sou digno de abaixar-me, desatar a correia de suas sandálias. Eu vos batizei com água, ele vos batizará com o Espírito Santo. Naqueles dias, Jesus veio de Nazaré da Galileia e foi batizado por João no Rio Jordão. Logo que saiu da água, viu o céu rasgar-se e o Espírito, como pomba, descer sobre ele. E do céu veio uma voz: Tu és o meu Filho amado, em ti está o meu agrado. Palavra da salvação. Teremos agora
A homilia do Papa Francisco. Estamos transmitindo ao vivo no interior da Capela Sistina no Vaticano, celebração eucarística presidida pelo Papa Francisco, durante o qual o Papa irá batizar 16 crianças na festa do batismo de Jesus. No Brasil nós temos hoje a Epifania do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, nós estamos aqui para batizar, para dar o dom da fé às nossas crianças. E eles são os protagonistas nesta celebração. Eles podem ir, gritar, chorar, eles comandam, porque é a festa deles e eles receberão o dom mais bonito, o dom da fé, o dom do Senhor. Se choram, nesse momento estão silenciosos, mas basta que um dia anote e comece então um concerto. Deixe que chorem. Se tem fome, deem de mamar. Tranquilos. Se estão com calor, tirem a roupa, porque às vezes o calor faz mal. Eles são os protagonistas, porque eles hoje nos dão o testemunho também a nós de como se recebe a fé com inocência, com a abertura do coração. E vocês, pais, padrinhos, faço votos que a vossa vida seja de ajuda para essas crianças, para o crescimento, para acompanhá-los no crescimento. Porque é um modo de ajudar que a fé também cresça neles. Obrigado pelo testemunho de vocês, de trazê-los aqui para recebê-los a fé. E agora vamos continuar com o rito do batismo. Palavras que o Santo Padre dirigiu então aos pais e padrinhos. Recordando o dom da fé que as crianças recebem. Vamos levar confiantes a Deus Pai a nossa oração. Vamos rezar juntos e dizer: ouvi-nos, Senhor. Infundi o vosso Espírito sobre o Papa Francisco e sobre todos os bispos. Ouvi-nos, Senhor. Acolhe por meio do batismo essas crianças em tua Igreja. Tornai os governantes homens de paz. Dai serenidade, saúde e sabedoria a todas as crianças. Abençoai e santificai as nossas famílias. Convertei os corações dos pecadores e dos violentos. Consolai os sofredores e as pessoas aflitas. Invoquemos agora todos juntos a intercessão dos santos. Santa Maria, Madre de Deus. Pregate per noi, Santo Tommaso, pregate per noi.
Oração de exorcismo, unção pré-batismal. Deus onipotente e eterno, que enviastes vosso Filho ao mundo para nos libertar da escravidão, do pecado e da morte, e transferir o homem das trevas à luz infinita, pedimos humildemente. Libertai essas crianças do pecado original e consagrai-as como templo da vossa glória, morada do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Teremos a unção com o óleo dos catecúmenos. Consagro-as com óleo, sinal de salvação, que as fortifique com o poder de Cristo Salvador, que vive e reina nos séculos dos séculos. Teremos agora, junto com o Santo Padre, dois concelebrantes, cardeal Konrad Krajewski, mesmo leiro de sua santidade, e o cardeal Fernando Vergues, que é o presidente do governatorato do estado da cidade do Vaticano. O batismo, como todos os sacramentos, envolve a utilização de elementos materiais, de palavras, cânticos, gestos simbólicos e sinais não verbais que todos juntos dão vida a essa celebração preciosa e essencial na vida de um cristão. A água tem a função de purificar o batizando, de lavar do corpo e da alma todo sinal de pecado. A água é universalmente reconhecida como símbolo da vida por excelência. É o elemento que alimenta e nutre a terra para permitir que dê os seus frutos, torna tudo limpo e, da mesma maneira, limpa nossa alma de todas as manchas. O crisma é usado para consagrar e sancionar a entrada do batizando na grande família da Igreja, um óleo perfumado e consagrado, usado não só para o batismo, mas também no crisma, ou seja, na confirmação e na ordem sacerdotal. No batismo é usado para ungir a cabeça do batizando, dando-lhe uma espécie de selo que o consagra no seu novo papel. Depois teremos ainda a vela que entregue aos pais, aos padrinhos, ou ao padrinho, né, do batizado, que simboliza Cristo, a luz do mundo, na esperança de que ele ilumine a criança e permita àqueles que a amam e apoiam acompanhá-la na fé. Teremos agora a liturgia do batismo, que será introduzida pelo Papa Francisco. O batismo de uma criança é uma ocasião importante, a primeira grande festa para receber um novo cristão na sua família. O dia do batismo é um dia importante. Fratelli carissimi. Irmãos caríssimos, rezemos a Deus, Pai Todo-Poderoso, para que essas crianças renasçam para a vida. Para a vida nova, pela água e pelo Espírito Santo. Agora, a oração e invocação sobre a água.
Padre misericordioso, Pai de misericórdia, pela água do batismo, fizestes brotar em nós uma vida nova de filhos. Glória a vós, Senhor. Vós reunis em vosso Filho Jesus todos os que são batizados na água e no Espírito Santo, para que formem um só povo. Vós nos libertais pelo Espírito do vosso amor, derramando em nossos corações para vivermos na vossa paz. Vós chamais os batizados para que anunciem com alegria o Evangelho de Cristo no mundo inteiro. E agora, abençoai esta água para o batismo das crianças, que vós escolhestes e chamastes a um novo nascimento na fé da Igreja, a fim de que tenham a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Temos agora a renovação das promessas batismais. Pais, padrinhos e madrinhas, a renovação das promessas. Queridos pais, padrinhos e madrinhas, as crianças que vocês apresentam estão para receber o batismo. No seu amor, Deus lhes dará uma vida nova e renascerão pela água e pelo Espírito Santo. Cabe a vocês a tarefa de educá-las na fé, para que a vida divina que recebem como dom seja preservada do pecado e aumente de dia em dia. Portanto, pela força da sua fé, estão prontos a assumir esse compromisso em memória das promessas do seu batismo. Renunciem ao pecado e façam a sua profissão de fé em Cristo Jesus. Os seus filhos são batizados na fé da Igreja. Renunciam ao pecado para viver na liberdade de filhos de Deus? Renuncio. Renunciam às seduções do mal para não se deixar dominar pelo pecado? Renuncio. Renunciam a Satanás, origem e causa de todo o pecado? Renuncio. A profissão de fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Creio. Creio em Jesus Cristo, Filho único de Deus, que nasceu da Virgem Maria, morreu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado junto do Pai? Creio. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Creio. Esta é a nossa fé. Esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professá-la em Cristo Jesus, nosso Senhor. Teremos agora, então, o batismo. Cada uma das crianças com seus pais se aproxima do Santo Padre. Pedindo justamente, para perguntar a vocês, querem que receba o batismo na fé da Igreja que professamos todos juntos? E essa pergunta o Papa irá fazer a cada um dos pais no momento do batismo em que, chamando pelo nome, irá batizar então a criança. Vocês querem que Romeu receba o batismo na fé da Igreja que professamos todos juntos? Sim, queremos. Romeu, eu te batizo em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Cada uma agora das crianças, o Papa irá então batizar. Querem que Emma Cecília receba o bautismo em la fé de la Iglesia que todos hemos professado? Sim, sí, lo queremos. Cecília. Emma Cecília, eu te bautizo em nome
Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. M. Cecilia. Volete dunque che Simon, Natanael, Paul riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Simon, Natanael, Paul, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Vocês querem che receba o battesimo na fé da Igreja que professamos todos juntos, é a pergunta que faz Papa Francisco a cada um dos pais. Volete que Vitória receba o batismo na fé da Chiesa que tutti insieme abbiamo professato? Sim, lo vogliamo. Vitória, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. A água, como já mencionado, tem a função de purificar o batizando, de lavar do corpo e da alma todo sinal de pecado. Francesco riceve il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Francesco, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Volete dunque che Alberto riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Alberto, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Francisco faz a mesma pergunta para cada um dos pais. Giulia, Senna, Maria e Luigi Matteo ricevono il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Questa è Giulia. Giulia, Senna, Maria, io ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E Luigi Matteo, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Momento central do rito do batismo, a aspersão da água sobre a cabeça da criança. Quando o Papa diz, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. La fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Laura, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Esse gesto simbolizza a morte para o pecado e o renascimento e uma nova vida in Cristo. A água, a matéria e a forma se entrelaçam. A matéria e a água. E a forma consiste nas palavras pronunciadas pelo Santo Padre. Ricevo il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Rafael, Norbert, Francesco, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E ao pronunciar essa forma, o Papa confere o caráter sacramental a esse ato, selando então a participação da criança na vida divina e na comunidade de fé. Nesse momento, a graça do batismo é infundida, removendo o pecado original, inaugurando a vida divina na alma da criança. Leonardo, eu te batizo em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. O batismo é o sacramento que abre as portas
para os demais. É o início da vida de fé, o começo de uma vida em sintonia com a nova identidade de filho de Deus. Por isso, desde a infância, os padrinhos, os pais, têm o papel de guiar os batizados nesse caminho, a fim de que cresçam em conhecimento e fé, até a confirmação, e perseverem. Volete dunque che Bianca riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Bianca, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Volete dunque che Matilde riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Matilde, io te battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. O costume di battezzar figli di funzionari da Santa Sé foi instituído por São João Paulo II em 11 de janeiro de 1981, com uma missa presidida na Capela Paulina, aqui no Palácio Apostólico. Já em 1983, Papa Wojtyła presidiu pela primeira vez a missa com o rito do batismo, algumas crianças dentro, então, da Capela Sistina. Volete dunque che Matteo riceva il battesimo nella fede della Chiesa che tutti insieme abbiamo professato? Sì, lo vogliamo. Matteo, depois do batismo, os dois bispos concelebrantes, recordamos Cardeal Konrad Krajewski, ex-moleiro de sua santidade, o Cardeal Fernando Vergas, que é o presidente do governatorato do estado da cidade do Vaticano, juntamente com dois diáconos, ungem as crianças com o crisma. Então teremos o rito da entrega da veste branca e da vela acesa. A unção com o óleo do crisma. O crisma é usado para consagrar e sancionar a entrada na grande família da Igreja. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, as libertou do pecado e as fez renascer pela água e pelo Espírito Santo, unindo-as a seu povo. Ele mesmo as consagra com este óleo santo para que, participando da missão de Cristo, sacerdote, profeta e rei, sejam sempre membros do seu corpo até a vida eterna. Teremos agora, então, a unção com o óleo do crisma. Como dissemos, o crisma é usado para consagrar e sancionar a entrada do batizando na grande família da Igreja. É um óleo perfumado e consagrado. É usado não só para o batismo, mas também, como dissemos antes também, no crisma, ou seja, na confirmação e na ordenação sacerdotal. No batismo, como podemos notar com as imagens, é usado para ungir a cabeça do batizando, dando-lhe então uma espécie de selo que o consagra o seu novo papel. Já no crisma, confirmação, o sacerdote traça uma cruz também na testa do crismando como um símbolo do Espírito Santo que desce sobre ele para lhe dar a força para ser um soldado de Cristo. E já na ordenação sacerdotal, é usado para ungir as palmas das mãos dos presbíteros e as testas dos bispos.
tivemos antes a água, imagens da Capela Sistina com o batismo de Jesus. A água que tem a função de purificar o batizando, de lavar do corpo e da alma todo sinal de pecado. A água, sabemos, universalmente é reconhecido como o símbolo da vida por excelência. É o elemento que alimenta e nutre a terra. Queridas crianças, vocês se tornaram novas criaturas e foram revestidas de Cristo. Que esta veste branca seja sinal de sua nova dignidade, ajudadas pelas palavras e exemplos de seus pais e padrinhos. Conserve-nos sem mancha até a vida eterna. Temos agora a entrega da veste branca. Vestido branco, como símbolo da nova vida, da nova dignidade de que a pessoa batizada se reveste. Nos tempos antigos, os que eram batizados deviam usar uma roupa nova e branca antes de se unirem aos outros fiéis na igreja. Portanto, a veste branca exprime a pureza da alma tornada sem imaculada após o batismo. A mudança profunda e a renovação interior que o sacramento trouxe a essa criança que recebeu o batismo. Símbolo, então, da nova vida. Os dois concelebrantes se entregam, então, a cada criança a veste branca. E agora, o pai de cada batizando vai acender a vela no ciro pascal. Com o convite do Papa Francisco. Recebam a luz de Cristo. Vocês se tornaram novas criaturas e foram revestidas de Cristo, disse Papa Francisco. Ricevete la luce di Cristo. Recebam a luz de Cristo. Cada um dos pais agora acende a vela na chama do ciro pascal. A vela que foi entregue aos pais simboliza Cristo, a luz do mundo, na esperança de que ele ilumine a criança e permita àqueles que a amam e a apoiam acompanhá-la na fé. Simboliza a ajuda que a igreja deve fornecer ao seu novo membro para encontrar a sua própria luz no mundo. A luz, recordamos, foi o primeiro dom de Deus, a sua primeira criação. No Antigo Testamento era um símbolo da fé. E com o advento de Jesus, esse simbolismo foi enriquecido com novos significados fundamentais na vida de um crente. Eu sou a verdadeira luz, disse Jesus aos discípulos. Vós sois a luz do mundo.
A vossa luz deve resplandecer diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem o Pai que está nos céus. A vela, o auxílio batismal, representa então o compromisso do cristão em encontrar a luz da sua própria vida de fé, para ser, por sua vez, a luz do mundo através das suas obras e das suas ações. Cada um dos pais acende então a vela no sírio pascal e representa, como dissemos, o compromisso do cristão em encontrar a luz da sua própria vida, para ser também ele luz do mundo, através das suas obras, das suas ações. Cristo, a luz do mundo, na esperança que ele ilumine as crianças batizadas e permita também aqueles que a amam e apoiam de acompanhá-las na fé. Portanto, cada um dos pais acendeu a sua vela na chama do sírio pascal. Recebam a luz de Cristo. A vocês, pais, padrinhos e madrinhas, é confiado esse sinal pascal, uma chama que devem sempre alimentar. Façam com que essas crianças, iluminadas por Cristo, vivam sempre como filhos da luz. E perseverando na fé, possam ir ao encontro do Senhor que vem, com todos os santos no reino do céu. E levem para casa essa vela. E nos momentos difíceis da vida, olhem para ela. Olhem, porque essa vela significa a raiz cristã de sua família. Nunca apagar a luz de Cristo no nosso coração. O Senhor Jesus, o rito de Ifatá, que fez os surdos ouvirem e os surdos falarem, lhes conceda de ouvir agora a sua palavra e professar a sua fé para o louvor e a glória de Deus Pai. Os dois celebrantes agora tocam com o dedo, as orelhas e os lábios de cada uma das crianças batizantes. Acordamos o nome das crianças: Romeu, Emma, Laura, Rafael, Simão, Vitória, Francesco, Alberto, Júlia, Luigi, Leonardo, Armando, Bianca, Matilde, Maria e Mateo. E após então o rito da Ifatá, Santa Missa continua como habitual. Como disse o Papa, nas suas palavras, na sua homilia, nós estamos aqui para batizar, para dar a elas o dom da fé, essas nossas crianças. E são elas os protagonistas desta cerimônia. Portanto, elas podem andar, gritar, chorar. Elas
comandam, porque é a festa delas e elas recebem o dom mais bonito, o dom da fé, o dom do Senhor. Se choram, pelo momento estão silenciosos, disse Francisco, mas é o suficiente que uma dê a nota e todos começam o concerto. Deixem-as chorar. Se tem fome, amamentem, tranquilas. Se tem calor, tirem as suas roupas, porque às vezes o calor faz mal. Elas são as protagonistas. O canto do ofertório. Alegra-te, ó Sião. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Pai, as oferendas que a Igreja vos oferece ao celebrar a manifestação de Cristo, vosso Filho predileto, e os torne em sacrifício perfeito que lavou o mundo da sua culpa por Cristo nosso Senhor. Cardeal Fernando Verques. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Hoje, nas águas do Rio Jordão, revelais um novo batismo com sinais admiráveis. Pela voz descida do céu, ensinais que vosso Verbo habita entre os seres humanos. E pelo Espírito Santo, aparecendo em forma de pomba, fazeis saber que o vosso servo Jesus Cristo foi ungido com o óleo da alegria e enviado para evangelizar. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Amen.
Veramente santo sei tu. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Oração Eucarística, segunda. Voluntariamente a passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o corpo di Cristo. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o sangue de Cristo. Mistério da fé. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença, e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Cardeal Krajewski, lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade. Rendi-la perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco. Papa Francisco, com os nossos bispos e presbíteros. Lembrai-vos também dos nossos irmãos. È rigenerato dall'acqua e dallo Spirito Santo, tu che li hai. Irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram dessa vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettile la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria. Infine, nós vos pedimos, tende piedade di tutti noi e dai-nos participare da vita eterna con la Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, e com os santos apóstolos e todos os que nesse mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Passamos para o rito da comunhão. Fratelli carissimi, caros irmãos, essas crianças renascidas no batismo são chamadas, e realmente são, filhos de Deus. Na confirmação, elas receberão a plenitude do Espírito Santo. Ao se aproximarem do altar do Senhor, participarão da mesa de seu sacrifício. E na assembleia dos irmãos, poderão se dirigir a Deus chamando-o de Pai. Agora, em seu nome, no espírito de filhos de Deus, que todos nós recebemos,
Rezemos juntos, como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Agora a troca do dom da paz. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus. E nós dirigimos a todos vocês que estão nos seguindo através do rádio, da televisão e das redes sociais, os votos da paz de Jesus, Príncipe da Paz. Que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo me guarde para a vida eterna, que o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. Para início a distribuição da comunhão e o canto de comunhão, Astro del Ciel, canto típico do período de Natal.
tantas ocasiões, Papa Francisco pediu a todos nós que procurássemos conhecer o dia do nosso batismo, dizendo que o batismo é um renascimento, um segundo aniversário. Recordamos que no rito do batismo, primeiro de tudo vem o acolhimento. E pergunta-se o nome da pessoa que vai receber o batismo. Porque Deus chama cada um pelo nome, amando-nos singularmente na concretude da nossa história. O batismo acende a vocação pessoal a viver como cristãos durante toda a vida. E implica uma resposta pessoal, não emprestada, como disse Francisco tantas vezes, com um copiar e colar. A fé é um dom que vem do alto. Não se pode comprar, mas sim pedir. Senhor, dá-me o dom da fé. Uma bela oração. Papa Francisco batizou hoje 16 crianças. 16 crianças que entram a fazer parte da nossa igreja. E nas suas palavras dirigidas aos pais, padrinhos, nesta celebração, recordava mais uma vez que as crianças são os protagonistas. Porque hoje elas também nos dão testemunho de como se recebe a fé. Ou seja, com inocência, com abertura de coração. E o convite então aos pais e padrinhos, faço votos, que a vossa vida seja de ajuda para estas crianças. E a oração após a comunhão. Preghiamo. Oremos. Deus misericordioso, que nos nutristes à vossa mesa, dai-nos a graça de ouvir como discípulos o vosso Filho unigênito, para chamar-nos a ser realmente vossos filhos, por Cristo nosso Senhor. E teremos agora a bênção solene na conclusão da celebração deste domingo. Papa, que abençoa as mães, os pais, os padrinhos e todos os presentes. Antes de dar a bênção, quero agradecê-las por terem iniciado esta vida dos seus filhos com o batismo. E faço votos que eles saibam o dia do seu batismo, porque é a data do nascimento, porque cada um de nós, se eu perguntar a vocês qual foi a data do seu nascimento, eu não sei se todos poderiam dizer, mas pensem bem, a data do nascimento é como um aniversário, data na qual eu recebi a graça do Senhor. Eu me tornei cristão, cristã. Ensinem isso às crianças para festejá-la todos os anos. Deus onipotente. A bênção solene, Deus Todo-Poderoso. O Senhor esteja convosco. Inclinem-se para a bênção. Deus Todo-Poderoso, que por meio de seu Filho, nascido da Virgem Maria, concedestes às mães cristãs
alegre esperança da vida eterna para seus filhos. Abençoe as mães aqui presentes, e assim como estão agradecidas pelo dom da maternidade, assim com vossos filhos vivais sempre em ação de graças, em Cristo Jesus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, que dá vida no tempo e na eternidade, abençoai-vos, pais dessas crianças, juntamente com suas esposas, e sejais para os vossos filhos as primeiras testemunhas da fé, pela palavra e pelo exemplo, em Cristo Jesus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, que nos fez nascer de novo, para uma nova vida pela água e pelo Espírito Santo, abençoe a todos vós, que sempre, em todo lugar, sejais membros vivos de seu povo, em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. E vi doni la sua pace di onnipotente, Padre, Figlio e lo Spirito Santo. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Com a bênção solene, chegamos à conclusão da celebração eucarística na festa do batismo do Senhor. Nós no Brasil celebramos hoje a Epifania do Senhor. E assim, na Capela Sistina, com essas pinturas, como imagens de um livro, onde se tornam as verdades expressas nas Sagradas Escrituras mais compreensíveis. Esse local, como dissemos, inaugurado pelo Papa Júlio II em 1512, onde se realiza o conclave para a eleição do Papa. Nesse extraordinário cenário renascentista, onde mais de 5 milhões de pessoas todos os anos admiram essas belezas, essas obras-primas, Papa Francisco batizou 16 crianças. Vemos, em particular, os painéis centrais que retratam histórias do livro de Gênesis, dilúvio, renascimento da humanidade, da família, que estão na abóboda, o juízo final de Michelangelo. 16 crianças batizadas. Um momento singular que o Papa mais uma vez pede aos pais: recordem as suas crianças a data do seu batismo, porque é um aniversário. Deus chama cada um pelo nome, amando-nos singularmente na concretude da nossa história. E o batismo então acende a vocação pessoal a vivermos como cristãos durante toda a nossa vida. E isso implica também numa resposta pessoal não emprestada. Santo Padre, neste momento, vai deixar a Capela Sistina, saudando mais uma vez todos os pais, mães e padrinhos e madrinhas. Nós chegamos à conclusão dessa transmissão diretamente da Capela Sistina. No Vaticano, logo mais ao meio-dia, hora italiana, teremos a oração do Ângelus, na Grande Praça São Pedro, com os fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo. Portanto, na festa do batismo de Jesus para nós no Brasil, Epifania, na Capela Sistina, o Papa acolheu a celebração da Santa Missa, né? Com o batismo de 16 crianças, filhas de funcionários do Estado do Vaticano. Um costume, como dissemos, que teve início por São João Paulo II em 11 de janeiro de 1981. Desejando a todos vocês, na conclusão da transmissão, um bom domingo, boa Epifania do Senhor no Brasil, na festa também do batismo
do Senhor e um bom início de semana a todos vocês. Nos estúdios da Rádio Vaticano, em Roma, Silvana e José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.